A vereadora da cidade de São Paulo, Cris Monteiro, vem agora com um depoimento sobre a crescente do antissemitismo no Brasil. Nós temos visto episódios infelizes e lamentáveis de antissemitismo nas faculdades americanas e, obviamente, esse efeito nefasto já chegou nas universidades brasileiras. Esse antissemitismo, que algumas pessoas alegam que ele começa ou tem sua gênese com o ataque de 7 de outubro, não é verdade. O antissemitismo existe antes e muito antes. E os ataques de 7 de outubro, na realidade, são uma boa desculpa para que os antissemitas saiam do armário. Eu quero dizer que a comunidade judaica pode contar com meu total e restrito apoio, com a minha voz, com o meu mandato, com o meu gabinete. Eu, inclusive, tenho um projeto de lei para que o Holocausto seja ensinado nas escolas sem negacionismo. A gente sabe que tudo isso pode ser melhor tratado através da educação. Por isso que a gente não pode tolerar que esses ataques, esses eventos, como eu disse, nefastos, estejam acontecendo nas universidades, que seja nos Estados Unidos, na Europa e no Brasil. Então, mais uma vez, eu quero reiterar meu apoio à comunidade. Contem comigo.